Olá a todos, me chamo Júlia e vou apresentar o trabalho. Avaliação da emergência hospitalar, um estudo à luz da metodologia ergonômica para o ambiente construído, MEAC, realizado pelos integrantes do GEMETA UFSC, João Paulo, eu, Simone e Sandra, sob orientação da professora doutora Lisandra. A ergonomia do ambiente construído está fundamentada nos princípios base da ergonomia, que coloca o ser humano como elemento central e busca o desenvolvimento de soluções capazes de atender as pessoas a partir da compreensão de múltiplos fatores. Avaliar um ambiente é uma tarefa complexa devido à influência de diversas variáveis. Além dos parâmetros estabelecidos por leis e normativas, existem também fatores subjetivos que são ponderados sob a percepção do usuário no desenvolvimento de suas tarefas. Afinal, a interação entre o usuário e o ambiente construído é constante e recíproca, seja de forma consciente ou inconsciente. No contexto da saúde, ambientes que proporcionam maior conforto e segurança para os usuários também favorecem o processo de cura. O objetivo deste estudo foi avaliar ergonomicamente a unidade de urgência e emergência adulto de um hospital universitário na cidade de Florianópolis, Santa Catarina, a partir da aplicação da metodologia ergonômica para o ambiente construído, a MEAC. Este foi um estudo exploratório, com foco na ergonomia e na experiência do usuário. Optamos pela MEAC devido à sua versatilidade para analisar vários aspectos do ambiente com um foco na percepção do usuário. A MEAC consiste basicamente em três fases: uma mais física, uma cognitiva e uma de diagnóstico e recomendações. Ela parte da ET, então parte da sua organização é bem similar. Na primeira fase, realizamos observações, pesquisa documental e medições. Na segunda fase, utilizamos questionários e mapas comportamentais para obter informações dos pacientes e trabalhadores. E, por fim, nós cruzamos os dados das duas primeiras fases para criar um diagnóstico ergonômico que atendesse tanto às normas quanto às necessidades levantadas pelos usuários, orientando recomendações para melhorar o espaço. Durante a etapa de análise global do ambiente, nós levantamos as principais demandas do hospital e elencamos alguns ambientes para focar nossa análise posterior. Foram estudados os ambientes de recepção e atendimento, as salas de espera e as triagens da emergência do Hospital Universitário. Durante essa fase da pesquisa, a gente identificou um aumento expressivo no número de atendimentos. Se a gente compara os anos de 2022 e 2020, esse aumento é de 172%. E durante a pesquisa ficou evidente que o hospital está enfrentando dificuldades para lidar com esse aumento na demanda. Na fase da identificação da configuração ambiental, houve o levantamento e avaliação dos ambientes, enquanto estrutura, sistema construtivo, layout e demais elementos arquitetônicos, seguindo normativas pertinentes para os ambientes hospitalares, como RDC 50, NR32, NBR 9050, entre outros. Foram identificados problemas acerca de acessibilidade sinalização, bem como desconformidade em quase todas as variáveis ambientais, como ruído e iluminação, e também alguns momentos de desconforto para o frio em relação à temperatura e umidade. Vale pontuar que essa fase foi realizada durante o mês de maio de 2023 e que é pertinente realizar em outros períodos do ano, considerando a grande variação climática que ocorre na cidade de Florianópolis. Durante a etapa de avaliação do ambiente em uso, a gente observou o fluxo de pacientes e acompanhantes, profissionais e materiais, observando também como é o protocolo de atendimento enquanto trabalho prescrito e como se essa atividade é realmente realizada pelas pessoas. Foram identificados diversos conflitos nos fluxos, principalmente dentro das esperas, e uma síntese dessa análise foi sistematizada em um quadro que pode ser visto no trabalho publicado nos anais do evento, porque ficou muito pequeno para trazer aqui. Na fase de estudo da percepção ambiental do usuário, utilizamos observações sistemáticas e questionários. As observações incluíram mapeamento comportamental do ambiente, tanto centrado no ambiente quanto nas pessoas, com observações frequentes em diferentes momentos e também acompanhando a entrada e saída de pessoas do edifício. Com isso, podemos analisar a ocupação, caminhos e tempos médios de atendimento. Os questionários realizados com profissionais da emergência revelaram insatisfações dos trabalhadores quanto à falta de pessoal, problemas de comunicação, desorganização do ambiente e ruído excessivo no ambiente de trabalho, resultando em um ambiente ineficiente, estressante, atrasos no atendimento, etc.
Os problemas ergonômicos encontrados no local abrangeram principalmente questões relacionadas aos domínios físico e organizacional da ergonomia, mesmo no ambiente de grande carga cognitiva e custos emocionais, que é o ambiente hospitalar. Com base na identificação de pontos críticos que afetaram as pessoas no local, foi montado um quadro que apresenta recomendações para orientar possíveis ações a fim de adequar o ambiente às atividades realizadas e melhorar a qualidade geral do espaço. Essas recomendações são convenientes para embasar e direcionar melhorias na emergência do hospital. Podemos concluir que o uso dessa metodologia permitiu abranger a análise do ambiente construído de forma mais integral e levantando diversos aspectos que impactam no desempenho, segurança e bem-estar dos trabalhadores, dando especial atenção a como estes percebem o ambiente e como isso pode acabar impactando no atendimento e, consequentemente, no bem-estar dos pacientes. Alguns dos fatores do ambiente impactaram mais no desempenho do trabalho do que o esperado pelas indicações normativas. Por exemplo, quando a gente avaliou a iluminação, ela estava bem deficiente, mas ela não foi um ponto de queixa dos trabalhadores. No entanto, o ruído, mesmo quando tinha níveis próximos aos limites da normativa, era razão de grande reclamação e grande insatisfação no trabalho. Os resultados, então, enfatizam a importância de abordar o usuário do ambiente durante essas fases de projeto e implementação de mudanças, a fim de focar nos pontos que seriam mais impactantes para aquele usuário. E espera-se que esse trabalho sirva não só como base para outros estudos, mas também como um guia para intervenções ergonômicas mais eficientes. Muito obrigada. Para mais informações, basta acessar os anais do evento ou entrar em contato.